Olá pessoal do YouTube, tudo bem com vocês? Hoje eu vim aqui com a minha amiga Isabelle. Então, hoje a gente vai pular corda e agora... Ai gente, não dá pra gravar. Não dá sim. Só você pensar bem. Não vai dar. Não vai dar pra gravar, tchau. Oi, gente. Vai dar. Tá. Oi, Larissa, tu viu? Eu tô aqui com a minha. E ela que é dona da solaria da casa, então ela que é minha amiga, né? Então, no vídeo de hoje a gente vai fazer o quê? Pular corda. E gente, se você não sabe quantos anos ela tem 6, igual eu. E esse canal é meu. Eu vou ensinar ela a fazer um canal. Mas ela não tem celular, você tem? Tem um notebook. Notebook? Uhum. Mas tem YouTube? Tem, claro. Então vou te ensinar. E gente, não esquece que não vai dar. Eu vou mostrar o quintal inteiro dela. Gente, eu sei que vocês vão gostar, porque acho que é tudo dela, vocês vão amar. É tudo Olha a graminha. Ô, gente, vocês acham que tem piso nessa grama? Comente, hashtag. Comente. Hashtag não tem que. Gente, eu odeio essa grama, porque ela fica incomodando meu pé. O meu não. E a gente vai mostrar o nosso chinelo. Vou mostrar. Olha aqui. Ó, a gente trocou. A gente trocou. E o nosso pai, o meu pai tá vindo aqui pra gente pular. Melhor a gente nem usar. E agora, a gente vai vender essa corda onde? Gente, agora a gente Nossa, tá quente. vai fazer muita coisa, olha. Sim. Ela, Ó, gente, tá quente. ela Queimou. Nossa, vê aqui como tá quente. o pai dela, muitas coisas. Gente, não esquece que esse vídeo a gente tá fazendo pra vocês. A gente já tem o nosso canal. E, gente, deixa o like no meu vídeo. E eu vou pensar quantos de like é pra dar. Tá bom? 20 mil likes. Não, mais que isso, né? Porque 40 mil likes. A meta de 40 mil likes. Gente, quem pôr 500 mil likes vão ganhar um sorteio aqui. Eu vou comprar. A gente vai fazer comprar 500 mil likes. Ela vai comprar uma coisa. e misteriosa. Sortear o nome. Se vocês deixarem seu nome aí embaixo. Vai Deixa sortear aqui o na nome. descrição do vídeo. Sortear o nome, ela vai escrever por cada nome. E é muito E legal. ela vai comprar um brinquedo de menino pra ser menino e pra se ser menina. Então, gente, agora a gente vai mostrar o prédio. Só pra vocês verem. Quer? Ana, agora só vez. O quê? Se fosse olhando aqui na tela. Gente, aqui ó, ela vai pular. A gente vai pular, né? Fazer o quê? Vocês estão assim? Não. Ali ó, o pai fala oi. Oi. Ó. O homem. Tô fazendo a parte sua vez agora. Vai. Meu Deus, eu vou ter que entrar. Gente, vamos lá.
Eu. Abrir. Senhoras e senhores, pule de um pé só. Senhoras e senhores, põe a mão no chão. E vai no olho da rua. Eu não consegui, eu consigo. Então, Né? Vou mostrar ali. vou querer mais uma música do que você. Tá. Você pula antes da corda chegar lá, ué? Vai, vem. Tem mais uma chance. A Isabela saiu até mal na palma. Calma aí, deixa eu tirar o chinelo. Vai. Essa é a música que eu tô. 2, 3, 4. Minha porta e eu. O homem bateu em minha porta e eu abri. Senhoras e senhores, pule de um pé só. Não deu. Tá muito ruim, ele vai mudar o som. Gente, eu tô aqui. Ela já tá suando pelo visto. Tô não. Você que tá suando, olha aqui, olha aqui. Gente, Você depois não vai pula mais que você. Pode ser? Ixi, gente. A gente vai ter que gravar Depois eu vou outro no ponto, vídeo. chegar de direto, lá fora, tá bom? Ó. Ela vai andar de bicicleta aqui. quem vai começar? É. Tá. Quem vai Grave. começar? Eu. Deixa eu me dar pra você. Fica assim. Gente, eu tô aqui e eu tô com muito medo. Eu acho Se que eu vocês posso acharem andar que assim. primeiro. Olha aqui, gente. É sem rodinha. Sem rodinha. E é de unicórnio. Eu gosto de unicórnio. Agora vamos gravar ela. E, gente, a gente vai passar por cima de uma ponte. Mostra pra eles. Olha, a ponte é de mentira, tá, gente? Não ligue. E agora, gente, a gente vai passar por cima da ponte de novo. Mostra aquela madeirinha pra eles. Olha, gente, essa madeira é muito segura. Porque ela, a gente pode deixar ela aqui. E pode ir com força, assim, à vontade, que ela não quebra. Gente, fica olhando pra ponte. Gente, então a gente terminamos. Agora é a vez da minha amiga. Tá, grave. Ela sabe levantar uma sobrancelha e ficar outra. Gente, eu sei dobrar a língua. Depois eu te ensino, vai. Ó. Nossa, quase caiu, gente. Gente, não faz o que a gente está fazendo. Não passe por cima das madeiras se o pai não deixar, nem a mãe. E, gente, cuidado com as crianças que tá vendo esse vídeo, que elas podem se machucar. É mesmo. Eu dou 10 pra ela. Então, isso por causa que a gente treina há anos, né, pra fazer isso. É, há anos. A gente cai, às vezes a gente... Na verdade, se a criança ter 5 anos, assim, nessa idade, deixa fazer. 5 pra baixo, daí não deixa fazer. A gente tem 6 anos, por isso que a gente sabe, né? A gente vai fazer 7, mas eu acho que eu vou fazer primeiro. Não, eu vou fazer. Que mês você faz? Março. Eu faço agora, nesse mês. Olha aqui. 3, 2, 1 e... Já. Gente, agora é minha vez. Gente, depois a gente vai fazer mais algumas coisinhas pra não ser curtinho o vídeo, né? E se vocês lembram quantos likes? Quantos mesmo? 50! Não, 50 não. É 40 Não, mil. calma aí, gente. Eu vou pensar aqui qual é o like.